Aí, galera. Pessoal. Oi. Eu já tô com um aqui comigo já, velho. Tá faltando um, não tá? Ah, eu vou sair. Não tem problema não, velho. Vou fazer que nem eu vi uns 40 minutos de 50 minutos. Não sei se ia voltar pra casa. Esse Então, beleza, povo galera. Fui. sempre deixa a gente na mão. Beleza. Você tá com um aí, ô Macate? Tô. Então Acabei. me liga. Ô, mano, tô aqui. Fora? Peraí, mano, deixa eu tomar um café. Tá quente, tá essa hora. Galera, cola aí. Cola aí. Vocês querem começar do início ou quer começar lá de dentro? Câmera de cristal, velho. Já tá filmando. Tá live agora.
passadas. Eu também não, mas... É por isso que eu não peguei o meu, porque eu achei que vocês iam trazer os seus. O Veiga já tá aqui em órbita comigo, tá? Câmera não tem desafio, meu querido. Não. Não, quem dera. Quem dera se fosse tão fácil. Não existe desafio na câmera, brother. Desafio começou no Oryx, meu. Tem desafio nenhum. O povo é louco. Na verdade, hoje mais cedo, quando eu entrei lá, era só pra poder gravar, sabe? Como é que entra sem precisar de estar com todo partinho. É. Mas tem muita gente que até hoje não sabe, velho. Não tem gente que acha que tem até desafio no... Claro, porra! Eu tava em dúvida ainda se eu ia com a Arauto ou com a minha visão da confluência, mas. Na 170 só tem uma agora. Eu tava em dúvida ainda se eu vou com uma 12 desde o início ou se eu começo com a Sniper. Mas eu acho que eu vou começar com a Sniper. Tá alguém já assistindo já não entendi. Já não vê só provavelmente é do outro canto. Quem tá faltando aqui agora? Tá faltando só. Tinha alguém que tava querendo. Quem que era, velho? Falta o sapo chegar aqui, né? Pra variar.
WhatsApp, você tá virando, maluco, uma dama, maluco. Sei que o Anubis queria jogar, mas ele não tá online agora. Ele tá online, mas não tá aqui. Deve tá, o pai dele deve estar jogando futebol. Já dá pra começar já. Vou colocar aqui pra. Podemos. Eu. Mas você falou que só ia chegar daqui a 40 minutos, né? Então vambora então até ele chegar. Eu acho que dá. Dá pra gente poder segurar até chegar a vaca dele. Eu vou colocar do início também. Não, é porque eu já tava lá dentro, então eu resetei agora. É, Júlio, já fica sabendo aí, ó, velho. Quando você tiver fazer edição de vídeo de verdade aí, ó, faz um contrato já com o Veiga já. O Veiga faz isso aí, velho. Essa edição de vídeo do da vida. Eu não lembro com quem que eu tava falando, mas foi o Diogo, esse Diogo que falou pra gente que. Sei lá, que foi. Ele mostrou como é que matava a porra do coisa que eu falei tudo. Que até então. Eu sabia fazer com granada. Ah, pega dois no meio ali. Dois em cima. E fica só um embaixo. Já tá indo pra cima já, Diogo? Eu vou pegar aqui embaixo, aqui na esquerda aqui. Até para alto, 372 de luz, tá? Esses bichos estão muito fácil.
arrumar minha espada. Ela não deu o pack, não. Fazer o quê? Eu? Eu caí? Ah, é porque eu tava muito na frente, velho. Não, não entra ainda. Ó, não desce lá ainda não, tá, galera? Só para ali até onde o Diogo tá. Tá com sono. Todo mundo acabou de entrar agora. Todo mundo já fez isso aqui ou tem alguém que não fez? Então você lembra, chega aqui na pontinha aqui comigo rapidinho. Tá vendo aquele negócio ali? Acabou o sacrifício que ele tem lá. Pois é, a gente vai ter que proteger esse negócio lá. Aí na primeira rodada é só um aqui. Na hora que ele desaparecer, a gente tem que esconder. Que pode só subir, brother. Se você quiser, você pode só subir num lugar alto ou entrar numas cavernas que tem do lado. Na próxima rodada vai ter um lá naquela ponta lá da direita e um lá na ponta da esquerda só. Saca, esse do meio aqui não vai aparecer. Aí então a gente divide 3 para um lado, 3 para o outro, ou 4 de um lado e 2 para o outro, porque o da direita ela é facinho de proteger. Na terceira rodada são os 3. Aí tem que ser 2, 2 e 2, ou 2, 3 e 1, saca? Deus é mera. Mas essa é a ordem: é o primeiro aqui, o segundo é dos dois lados e o terceiro são os 3. Aqui dá pra jogar de fazer automático. Além de preferência de lugar pra ficar lá no meio.
não, deixa eu marchar aqui. Tá, eu vou. Sabe, você vai com quem falou na direita então, só pra poder você mostrar pra ele aonde que se esconde lá naquele buraquinho lá. Todo mundo pronto? Tá faltando o Lorde ainda? Cadê ele? Ah, não, ele apareceu lá embaixo. Coloca a arma na luta de bênção, ou se não, deixa a bênção nessa parte. Já pode esconder já, galera. Vem cá, todo mundo. Acho que já. Não, ainda não. Caramba, hein, Diogo. Não, ainda não. Mas tá de boa. Não sacrificou ainda. Não. Tô aqui olhando pro negócio, não tem nada aqui perto. Já geralmente tava vindo pela direita. Né? O negócio tá no meio aqui ainda. Vou ficar aqui até ele ir embora. Só mata esses cagados aí e não pisa na bosta dele. Bruno, se você ficar em cima dessa pedra, ele vai ficar tirando você com sentido. Aqui o principal é aqui. Thank you.
down. Da parte? Mão, brother, que é um tiro pra caramba. Não, é a minha Imagolup, brother. Não, eu troquei, eu tô com a Imagolup. Artigo de Mago. Só que a minha tem Firefly. Não, tem não. Quem me dera, eu, pô, você desse tanto que eu farmei pra tentar pegar. Ah, wish. A única coisa parecida é a. Se você quiser, pode, né? Parece que a galera tá matando, a gente tá todo mundo fora te matando, viu? Ué, tá não? Thank you.
direita. Se limpa, galera. Se limpa, se limpa, se limpa. Guardian, down. Ok. Quero fazer latinho então? Eu acho que é isso que está vindo aí. Brincadeira, Sati. Brincadeira, meu querido. De cima, então todo mundo vai ficar em cima. Não, é lógico. Se quiser, eu desço. É porque. É.
Eu desço. Só tô esperando o pessoal pegar a posição aí. Ah, a galera tá aí falando, pedindo pra esperar. Aí, viu? Pronto. Você pode ajudar a pegar o do meio da frente lá, velho. Aí dá pra ver lá. Ok, onde você tá? Você tá com um tiro aí. Guardian down. Lorde, faz o seguinte, desce lá, Lorde. Eu vou ficar aqui com saco pra ajudar ele na direita ali. Já que você sabe onde que ele desceu mesmo. Você vai ficar aí também, Joe? Não, não, não precisa não. Ah, você não encostou nada? Ah, você pulou direto pra cima, né? Ah, desculpa, eu não. É, tem que passar por baixo. Agora sobe de novo. A direita funda é o SAP.
As outras duas direitas eu pego. Tira no templar, tá? Porque aí já teleportou, pronto. Por que eu não fico aqui no sniper, mano? Dia da fim, né? Direita fundo, saco, é sua. Você errou os tiros, brother? Porque... 4 balas no máximo. Eu te falei, sabe? O bicho tá na frente lá do oráculo, faz assim. Pode deixar só. Esquerda, frente. Eu tô pegando a direita, velho. Vergonha, pro onde ficar aí nessa pontinha aí, só não tem nada. Tem, você consegue ir ali, mas cuidado com o tentáculo. Na hora que começar a atirar em você, ele... Não, na hora que ele começar, ele vai tirar tudo que é canto que você imaginar. Eu acho que... Pega direita fundo sempre, sabe? Direita fundo, vai lá. Direita tá tranquilo. Eu tô aqui, velho, tá tranquilo. Direita fundo tá limpo, sabe? Eu preciso matar os bichos. Então atira já com tudo.
porque não tem mais nada pra fazer. Essa parte não é fácil descer, velho. Beleza. Sabe que aqui também, e aqui você pega o meio. Antes eu trombei com alguém na hora de pegar a relíquia. Como que eles morreram tudo ali? A bolinha. A bolinha. Pularam e a bolinha. Yeah.
arma de luta. Agora eu ganhei a veredita. E aí, galera? Não é esse baú aí, não, é do outro baú que nós exótico. De acordo com o sapo, é o desafio. Naquela missão, tá? Ai, lado errado. Cara, todas as últimas vezes que eu fiz eu ganhei. Não, eu ganhei exótico aqui. Algumas. Não sabe, está bem certo.
Eles estão tentando pegar o segundo baú. Ela tá procurando o Diogo, galera. Ó, alguém fica invisível, ela fica de olho, maluco. Você tinha dúvida? Ei, galera, para. Chama atenção de uma já. A outra aqui da frente chamou a atenção já. Também do meu lado. Eu tô aqui rodeando uma pedra. Ai, ai, vai me ver. Eu sei, tem duas aqui. Eu já tô aqui em cima já, meu querido. Ai, Diogo. O Diogo, filho da puta, olha ele. Tô só olhando essa cena. Vem aonde que o Marcate tá. Você tem que ir em cima dessa pedra que eu tô aqui. Tem uma seguindo o Lorde pra dentro do buraco, maluco. Ela vai voltar. Ela vai voltar. Ela foi atrás de você, mas... Para de olhar. Eu tô esperando os meninos chegar aqui em mim. Vem, galera. Não. Vocês têm que passar atrás da pedra que tá à sua direita. Ai, tá vindo uma atrás de você, Bruno. Ela vai te seguir. Ela tá te seguindo. Você jogou bombinha de fumaça. Ela achou o Bruno. Ah, já tá aqui dois tiros de Galahorn. É. Cara, eu tô longe pra caraca, maluco. Dá uma olhada aí. Tá no vídeo, maluco. Ele tá com a bombinha de fumaça, ela virou na hora pra ele. Aqui, ó, vem cá, galera. Só anda, não corre. Pera aí. É, ela tá ali, ó. Aqui, ó. Vem cá, galera. Todo mundo tá aqui atrás, né? Então vem. Aqui, ó. Sobe aqui nessa rampinha e vamos subir nessa pedra. Pulo simples. Vem. Antes que ela dá a volta nessa pedra. Não, né, sabe? Ó, daqui a gente vai pra essa pedra que tá aqui na frente aqui, ó. Aí em cima do seu lado esquerdo, dele. Ah, alguém acha isso. Presta atenção nisso, sabe? Você viu que a gente nem pulou nem nada, então não tem como cair ainda. Eu tava esperando todo mundo estar junto antes de eu começar a pular aqui pra ninguém se perder, cara. Ah, mas eles têm que saber o caminho primeiro antes de ir, né, velho? Essa primeira parte aqui dá pra poder ir andando normal, cara.
a galera ficou invisível. Ela tá de olho no Lorde. Ela virou? Eu sei, é porque eu tive que dar um segundo pulo, velho. Mas já escondi já. A piscadela. Beleza, tá todo mundo aqui? Você tá indo com o Diogo? Ah, meu Deus. Você é louco. Ah, já passaram, né? Então tá, galera. Galera, não caia, hein? Fica aqui nessa bancadinha. Porque, ó, se olhar aqui pra baixo, ó, olha o tanto que tem ali embaixo. Beleza. Pera aí. Olha lá, galera. Tá vendo o nome de todo mundo ali, ó? Veiga, Bruno. Vocês estão vendo o nome do pessoal ali, ó, na linha reta? Olha lá, ó. Onde o Lorde tá lá balançando a mão. É ali que a gente tem que entrar. Só que tem essa putinha aqui na nossa frente. Eu sei. Olha lá, ela tá indo. Agora a gente vai. Ah, me viu. Volta. Não, não tá na porta. Morreu. Vai. Corre de volta. Eu não sei se ela me viu ou se ela viu o pessoal que tá atrás de mim, maluco. Mas ela viu alguém. Eu também achei que foi eu. Não, é porque eu... É. Meu titã tem a bunda muito grande, maluco. Essas gordas não adoram, maluco. Você não viu eu e mais alguém correndo aqui pra trás aqui, maluco, tentando matar essa bosta. Vocês passaram todo mundo sem ter que ir pra órbita. Tchau, Bruno. É. Até essa parte aqui. Eu adoro ver o povo caindo aqui. Na hora que aparecer a primeira aí, você começa a correr, Bruno. Dá pra você ir com um pulo normal de caçador, Bruno. Não precisa nem dar o segundo pulo. Aí. Agora vai ter uma na frente dela. Essa aí, já vai direto. Agora espera. Tchau. Tem um terceiro pulo? Boa, garoto. A minha bundinha. É, dá uma olhada aí na bunda. Dá uma olhada nessa bunda desse titã, maluco. Tá, eu vou pra isso. Beleza, eu te ajudo a matar o bicho. Já começaram a atirar já. Pronto. Tô indo. Eu vou segurar a sua porta, Diogo.
Aí, pessoal, fica aí só. Você tá aqui, né, sabe? Eu vou lá só ajudar o. Já? Sem graça. Então eu vou ficar cego ali esperando aqui você. Tô esperando você aqui por causa de olho. Ficando cada vez mais cego. Ei, tô aqui. Beleza, tô indo lá pro meio. Não, não precisava ainda, agora precisa. Ah, fodeu. Todo mundo tentou ir, maluco. Na hora que eu morri aqui, tinha três já tentando passar pela porta. Faz o seguinte, Sap, vai com o Diogo. Eu vou ali com o Lorde ali, eu ajudo ele a matar o bicho lá rapidinho. Você tem que abrir a porta, sabe? Aí, alguém pisa aqui no portal, eu vou ali ajudar o Lorde só matar aqui, chama lá. Lorde, preciso de você, Lorde. Lorde, eu preciso de você. Já tá aqui, já. Pode ir lá, cada um pro portal aí do Porto da Relíquia. Dá lá pro portal lá, aqui. Só na hora que acabar tudo. Não, é rapidinho, brother. Aqui é nem muito, brother, eu acho. Não, aí vai aparecer. Vai aparecer você antes. Sério? Já acabou já. Agora vai, vocês vão levantar. Galera aí, caçador, coloca pistoleiro e mete pistola nesse filho da puta. Tem super infinito. Sap, desce, Sap. Atira de pesado assim. Na verdade, não atira de lança mista. 18 segundos, galera. 15 segundos. 13. Continua puxando essas Golden Guns, maluco. 10, 9,
2, 7, 6, 5, 4, 3, 2, sai, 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 sai. Mesmo lugar. Mesmo lugar. Ele começa em cima da cabeça de você. O Veiga tá aproveitando de arma dela. Vem, vai ficar aí. Atirem nesse último aí, galera. Passa, passa, vamos. Segundos. É, vamos acabar aqui, não. Esse tanto de arma dourada que tá aqui. Tem mais alguém morto além de você. Os negócios estão cheios, estão tudo ali. Se eu botar com o fogo no meu correio, vai ter um. Talvez volte aquele balão. Deixa eu pegar isso. Eu tô com... quer dizer, eu deletei a minha. Qual? A pequena luz? Quer dar tiro infinito? Eu tô querendo fazer o glitch do super infinito. Aí, ó. Vai começar agora. A bolha, às vezes, ela para no meio do caminho e você sai dela. Chance de exótica no final. Antigamente existe isso, maluco. Agora não tem mais drop no final.
Já tô puxando, meu cara. Já tô indo. Ok, então vou finalizar a primeira live. Uma hora e 25 desde a hora que eu tava em óbito.